Falei, galera, bom dia. Domingão, dia das mães. Olha que lugar maravilhoso, meu amigo. Olha que luxo. Ó, redondeza de Teófilo, Itamunhé. Agora os fortes ficam onde? Olha lá, galera, à disposição. É isso aí. Os fracos tá dormindo nessa hora. Domingão, daqui a pouco nós vamos com a mamãe, almoçando, entendeu? Confraternizando aquele momento precioso que poucos também, né, tem. Mas a palavra do Senhor fala que honrar pai e mãe, você será abençoado. É isso aí, irmão. Somos abençoados o tempo todo porque Deus é Deus sobre nossa vida, valeu? Olha que luxo. Saúde transbordando. Olha que maravilha, tamo junto, misturados.